close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. Olá, amigos e amigas do canal, acabei de chegar aqui no local onde eu falei que viria, né? Tá fazendo mais imagens para vocês aqui. Então, pessoal, espero que vocês gostem desse conteúdo. É um vlog, né? Vai ser mais um vlog. Tá mostrando para vocês aqui o local, a cidade da pessoa que eu falei que todos aí conhecem, acredito que todos conhecem. Conhecida no Brasil e acredito que no mundo também. Então, pessoal, espero que vocês gostem desse vlog que eu vou estar trazendo para vocês aí, pessoal. Então, sem mais enrolação, vou estar virando a câmera aqui e continuar com o vídeo aí para vocês. Então, pessoal, o local é esse aqui, mais precisamente Santa Maria Madalena, a cidade da tão famosa aqui, ó, pra quem conhece, claro, todo mundo conhece aqui, a nossa grande saudosa, né, nós tá mais entre nós aí, a nossa querida DC Gonçalves, acredito que todos conheçam. Então, pessoal, aqui, ó, é uma pracinha onde tem várias informações, né, sobre ela, né, falando sobre ela, a história dela, que ela é de Madalena. Interessante, ó. Uma cidade com várias casas antigas. Olha só quem gosta de casas antigas. Tá? E a prefeitura, ó, municipal. Olha só que prédio bem conservado. As casas centenárias, tombadas, né? Todas elas tombadas. Patrimônio. Só casão antigo. Tem outra aqui, ó. Não sei se alguma instituição da prefeitura, alguma coisa, mas é uma casa linda, linda. Olha que casa linda, pessoal. Espero que vocês gostem. Que casa maravilhosa. Tá mostrando a frente, né? Que a gente não pode. O ideal se a gente pudesse, né, entrar na casa e mostrar o interior da casa. Mas como a gente não tem essa permissão, a gente vai mostrar aqui por fora. Só por fora também já dá pra ver a grandiosidade do local e a beleza da casa também, né? Olha só, assim, uma casa linda. Acredito que é uma casa com mais de 100 anos, né? Pela estrutura, né? Pelos desenhos, né? Acredito que seja uma casa bem antiga. Aqui pra cima também tem uma outra casa ali que não é tão antiga, mas também é linda, linda mesmo, pessoal. Ela lá no fundo, lá, olha só que casa maravilhosa. Olha só, pessoal, que casa linda. Aqui, ó, as plantas aqui, ó, muitas abelhas aqui. Até com medo de ser um enxame aqui nessa planta aqui, ó. São muitas abelhas aqui, ó. Mas não, ela tá tirando a seiva da folha. Esse é o jardim. Jardim magnífico. Muito bonito mesmo, limpo. Você não vê sujeira, né? Como na minha cidade, às vezes o pessoal não tem consciência, né? Deixa a sujeira espalhada. Aqui tem, vou estar mostrando para vocês aqui mais um arco aqui também da apresentando a nossa querida Desi Gonçalves também. Tem mais um monumento aqui para ela
dela aqui também. Esse não é muito velho não, esse é bem recente, que ela tava bem idosa desse monumento aqui. Olha só, pessoal. Isso, que maravilha. Pena que não tem água, né? Tinha que ter água, olha só. Simplicidade, transparência, dignidade. A minha vista é meio ruim, só. Coragem. Então, pessoal, voltei aqui. É que eu tive que pegar informação. Eu não sei bem onde fica o local. Olha só, tá vendo aqui, pessoal? O prédio aqui da delegacia também, ó. Antigo, ó. Aqui as viaturas aqui na frente, ó. Olha só, um prédio bem antigo também. Vou estar caminhando ali, pessoal. Não sei a distância, né? O senhor ali me deu a informação, falou que é perto. Então eu vou estar indo a pé mesmo para a gente estar mostrando um pouquinho também do local, né? Aqui, ó, outro prédio aqui também antigo, ó. Essa fachada aqui de casas é todas antigas aqui. Olha, uma igreja linda. Aqui tem umas casas novas, né? E com outras antigas no meio. Não são todas antigas, né? Que muitas foram demolidas. Estamos chegando. Vou dar mais uma pausa aqui, né? Porque o vídeo ficou muito grande. Já volto com vocês de novo. Então, pessoal, voltei aqui. De novo, tá chegando aqui agora no, falar a palavra certa, né? Mausoléu da Dercy Gonçalves. Tô chegando aqui e tá mostrando pra vocês. Não sei se eu vou estar conseguindo entrar, né? Pra estar mostrando os detalhes, né? Mas tô chegando aqui. Andei bem, achei que era perto, né? Falei, vou a pé porque é perto, mas não é tão perto não. Andei bastante. Deu pra cansar um pouquinho, mas tá chegando. Olha só. Cemitério é lindo, só a entrada é bonita. Não sei se eu vou conseguir estar mostrando ali pra vocês. Mas por fora aqui já vai dar pra ter a noção do local. Olha só, pessoal. Acho que tá aberto, acho que dá pra filmar. Eu acho que é aberta a visitação. Olha só a entrada do cemitério. Muito bonita. Vou estar entrando aqui, ó, que tá aberto. A gente pode entrar. Aqui eu tô mostrando que tem uns pontos turísticos, né? Da nossa cidade. Da cidade aqui, ó. Aqui tem umas cachoeiras. Cansei. Deixa eu dar uma relaxada aqui, pessoal. Já volto e me recupero aqui com vocês. Deu pra cansar um pouquinho. Então, pessoal, olha só. Olha isso aqui, pessoal. Eu nunca tinha vindo aqui. Sempre quis estar vindo aqui para conhecer o mausoléu da Dercy Gonçalves. Pessoal, gostava muito dela. Ela foi uma pessoa excelente, foi uma super atriz. E ela nos deixou, né? Mas
ela vai ser lembrada, né, pelo resto da vida, que isso aqui vai ser uma coisa que nunca vai se acabar, né, que as pessoas vão cuidar e para sempre estar lembrando dela. Luz, força e energia. Olha só, ela era isso mesmo, pessoal. Ela era luz, força e energia. Olha só. Sempre que está vindo aqui, ó, hoje, graças a Deus, consegui estar chegando aqui e estar mostrando isso aqui para vocês, compartilhando isso aqui com vocês. Espero que vocês gostem aí desse vlog, né, que eu venho trazendo para vocês. Vou entrar aqui dentro para me sentir mais perto, né? Pessoal, que acredito que Deus, né, coloca as pessoas boas em cada um no seu lugar, né? Então, acredito que ela está num bom lugar também, que ela é uma pessoa boa. Então, pessoal, vou estar voltando aqui. Vou mostrar outra placa aqui, que eu acredito que tem algumas inscrições aqui sobre ela. Não sei se é sobre ela, mas acredito que sim. Poxa, que pena, pessoal, deixaram apagar, ó. Olha só, Desci Gonçalves, que pena, pessoal, deixaram apagar. Eu sinceramente não consigo estar lendo isso aqui. Sinceramente, eu não consigo estar lendo. Só se for de perto e com óculos. Eu estou sem óculos. Em agosto de 1990, após centenas de visitas, para não confirmar, Desci Gonçalves dizendo que teria. Então, pessoal, não consigo estar lendo ali. Se alguém conseguir aí, depois está aí, ó. Isso aqui seria uma coisa que era para ter feito em assim, em bronze, né, para não ser esquecido, não ser apagado. Fizeram com, não sei o que é isso, um acrílico, e o tempo, né, o tempo foi deteriorando e hoje a gente nem consegue ler mais. Com muita dificuldade as pessoas conseguem ler, mas espero que eles vejam esse vídeo e consertem isso aqui, né, faz uma placa de metal, de bronze, para ficar eternizado aqui. Lembrar aí o pessoal que assistia aí, que possa estar dando essa força aí também. Isso aqui é uma história, né, que está sendo apagada aqui, né? Então é que a gente lute aí, que as pessoas aí se engajem aí para que isso aqui seja uma placa que nunca se apague. Uma placa de bronze. Esse é um recado que eu vou deixar aí para as autoridades aqui de Madalena. Então, pessoal, vou voltar aqui para me ver se eu consigo estar indo nessa cachoeira aqui, pessoal. Eu gostaria muito de estar indo nessa cachoeira aqui. Entendeu, pessoal? Vou dar uma pausa aqui e já volto com vocês aí. Então, pessoal, vou estar finalizando esse vídeo. Espero que vocês gostem aí. E para mim foi uma realização que eu... realmente falar para vocês aqui, eu gostaria muito de ter vindo aqui conhecer. Hoje estou realizando o meu sonho pessoal, né, que é um sonho pessoal mesmo, e acredito que muitas pessoas aí que não teve oportunidade de vir aqui, que tenha, né, um dia a oportunidade de vir conhecer o local. O local é muito interessante, muito bonita a cidade, uma cidade histórica, né, como dizem, elas mantêm as características, né, das casas antigas, né, das épocas dos barões. Então, pessoal, quem tiver a oportunidade de estar vindo aqui, espero que vocês assistam meu vídeo também. Assiste por completo, que o vídeo está interessante pra caramba, pessoal. Obrigado, fiquem todos com Deus. Continuem curtindo, comentando, compartilhando aí nas suas redes sociais. E por acaso, quem não for inscrito, que se inscreva no meu canal para estar me ajudando. Obrigado, fui! Pessoal, estou de volta aqui, agora estou no Museu da Terci. Tem pessoas aqui, ó, que mostrando os materiais dela. Boa noite.
linda, né? Uma história de vida muito linda. Esse vídeo aí seja um vídeo pra ficar marcado aí na minha história, né? Que eu consiga estar atingindo mais pessoas aí. Então, emoção que vocês nem imaginam. Assim, dá até vontade de chorar, né? Porque eu queria ter tido a oportunidade de conhecê-la, né? Não pude, não tive essa felicidade, mas ela está aqui vendo, né? As coisas que ela fez, já fico emocionado. Agora que eu vim conhecer, é muito grande mesmo. Você tá visitando, né? O passado de uma pessoa que foi grandiosa, né? Foi e é, né? Foi e é. É muito emocionante. Muita emoção mesmo, pessoal. É uma brincadeira, uma emoção muito grande poder estar compartilhando isso tudo aqui com vocês, que era um sonho meu, né? Que estou, enfim, realizando. Olha só, pessoal, muitas coisas dela mesmo, muita coisa mesmo. Aqui documentação, aqui coisas que ela usou, cartas. Olha só, pessoal. Uma história muito linda mesmo, uma história de vida maravilhosa dessa celebridade, né, que nos deixou. Aqui, ó, ela aqui na cidade dela, ó, em frente àquela estátua que eu fiz, foto, ó, aqui com os amigos, né, e companheiros de trabalho. Olha só, muito lindo mesmo. Deixa que esse aqui também, ó. Aqui eu tirei a foto também. Ela aqui, ó. Em frente, ó. A luz dela aqui. Ela aqui dentro do mausoléu dela mesmo, onde ela, né, está, né? Ainda brincando, né? Ainda sempre espontânea, alegre, né? Não tinha papas na língua. Falava que seria o quarto dela. Olha só, pessoal. Que coisa linda, pessoal. Meu Deus do céu. Olha só. Nossa, pessoal. Meu Deus do céu. Olha só, a gente olha. Olha só, a gente olha. Olha só, a gente olha. Meu Deus do céu. Esse é um banheiro normal, né? Então, muito diferente, mas olha só, pessoal, os detalhes mesmo, todos os detalhes. Aqui, ela provavelmente usava aqui, ela assim, maquiava. Eu gosto de ver.
bombar aí, pessoal. Obrigado, fiquem todos com Deus.